Galera, continuação aí da babysitting. We're rendezvousing out at sea. This is the place. Merda, velho. Cadê merda do helicóptero? Merda! Bora, Kim. Matou o Kim. Bora, que missãozinha chata, hein, velho. Merda que você tem que controlar o bot e atirar ao mesmo tempo. Não deixar os caras matar o Kim, que tá no barco da frente, que é um barco mais lento. E esse bot aqui é horrível pra controlar, velho. Ele demora muito a virar. Está tranquilo, galera. Completando mais uma missão aí. Tamo junto. Chase Point. Polígono industrial. Tá lá. Here we are. Got him here in one piece. That was a deal. Thanks, Nico. Thank you, Mr. McGarry. Not such a smooth journey. Yeah, got a bit hairy out there. Good thing you have your sea legs. I hope the rest of your time here is more peaceful. Cê é louco, That's all you fi. Can hope for in this godforsaken world. See you around, Nico. Don't put all the payoff up your arm, Derek. Only place for it, me boy. Only place for it. See you soon. Tá lá, galera. Mais uma missão completa aí. Foi sinistro, hein?
Papo de Crítico, galera. Finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Não deixe de avaliar o vídeo, deixando aquele comentário que vocês acharam da partida. E deixando também aquele like bonito. Valeu, galera. Fui.